Galera, eu não tô acreditando. Simplesmente, velho, voltou o meu simulator favorito. Sim, mano. Ele fez uma continuação do Magnet Simulator 1, cara. Então quero ver como é que tá. E beleza, ó. Já tem até uma introzinha. Mano, os mesmos criadores continuou, cara. Eu quero ver isso, mano. Eu era muito viciado nesse jogo. Mas na moral, quem é das antigas do canal sabe. Mano, eu acho que esse foi um dos simulators aí que eu mais. Tipo, curtir, tá ligado? Então vamos ver se tá a mesma coisa. Caraca, tá a mesma coisa, mano. A gente vai chegando e vai simplesmente atraindo aqui as moedas, né, cara? E ó, a gente tem a mochila também. Cara, vamos ver, ó. Auto-ataque. Nossa, mano, deve ser muito OP isso daqui. Ah, então a gente tem pet que pode atacar, né, velho? E simplesmente, tipo, destruir esses baús. Entendi, mano. Então misturou, cara. Da hora, da hora, da hora. Vou na pilha de gemazinho aqui, ó, que vai ser mais fácil. Então agora a gente tem tipo uns pets que funciona, galera. Porque antigamente o pet simplesmente só te pulfava, por exemplo, te dava força, mas agora ele também tá te ajudando atacando. Cara, tá muito da hora, mano. Por enquanto, pelo que eu tô vendo aqui, tem bastante coisa, ó. Tem um daily reward, eu já vou buscar aqui e eu vou vender os meus coins, mano. Então a gente ganhou aqui, ó, 5 minutos de 2 vezes coin. Eu já vou pegar já já, né? Eu não sei por enquanto onde que acho que é aqui, né? Isso aí, mano. Vou usar um boost. Vamos vender agora. Ó, a gente ganhou o dobro também. Esse grupo rewards eu não vou conseguir, mas beleza. Tem algum jeito de correr mais rápido? Não tem, mas beleza. Vamos no Magnet Shop, que é pra gente melhorar aqui. Ai, tem o Speed ali, cara. Então vamos ver, ó. Tem como agora comprar o Magnet e evoluir ele, mano. Que isso, galera? Olha isso, mano. Range, beleza. E também aqui, né, mano? Upgrade Speed. Será que a gente já consegue? Também não consegue, mano. Caraca, a gente não consegue fazer nada, velho, por enquanto. E eu acho, mano, que as pilhas de dinheiro só dropa mais dinheiro, simplesmente, né? Porque eu tô colocando aqui pra, digamos assim, atacar. E o negócio tá simplesmente, tipo, parado, né, cara? Vocês viram ali que eu quebrei o último e ele só dropou ali coin no chão. Então eu acho que é isso, mano. É pra dropar mais, talvez. Vou encher até a mochila aqui pra ver o quanto que a gente consegue. E aí a gente já vende lá pra tentar pegar uns magnets melhor ou algum upgrade em si. Bora vender. Encher aqui minha mochila. Boa. Agora a gente tem 200, tá? Agora, galera, a gente consegue realmente evoluir o nosso magnet. Então, bora lá. Upgrade. Cara, isso daqui não tinha antigamente, mano. É sério. Então, aqui eu vou colocar o range, porque power, mano, pra quê, tá ligado? A gente realmente só precisa do range pra pegar as moedinhas mais de longe. Parece que virou uma mistura de Pet Simulator, né, mano? Com o Magnet Simulator. Então agora parece estar junto, cara. Será que é só de passar? Ah, é só de passar, mano. E eu tô parado, galera. Beleza. Não, agora eu nubei, mano. Me desculpa, galera. Agora eu nubei demais, velho. Como é que é possível eu simplesmente vindo aqui e eu parado ali? Nossa, galera, devia estar com dor no zóio, né, velho? Rapaz, só de me olhar ali, eu passando e parando simplesmente, cara, deve ter sido muito chato, mano. Mas de boa, ó, eu melhorei minha velocidade. Agora a gente sai passando aqui de novo. Será que respawna? Ah, tá respawnando. Boa, boa, boa. E eu vou pegar agora o próximo magnet, mano. Eu tenho que juntar 1.000zinho aqui dinheiro. Será que tem algum código? Server control? Ó, mano, tem configuração. Olha isso, mano. Vamos ver. Caraca, dá pra ver lá do outro lado do mundo. Mas acho que começa a lagar, né, mano? Vamos vender aqui de novo. Boa. Beleza, tem mais alguma coisa? Tem encantamentos. Aonde que eu pego mais pet? Será que aqui dá? Aqui é Robux, né, mano? Certeza. É, Robux, cara. E aí, mano? Onde que eu pego mais pet? Porque simplesmente eu tô ficando muito fraco aqui ainda. Tá, então vamos evoluir aqui de novo, mano, o nosso magnet pra ele ter range, velho. Que já vai ser muito bom. E agora eu vou querer comprar um outro magnet, mano. Mano, eu liberei uma missão aqui, ó, que eu coloquei 500 coins. Agora bora pegar essa conquista aqui. Brabo. Então a gente agora tem mais um boostzinho de 5 minutos que vai dar 2x dinheiro, mano. Já vai ser muito importante. Meu Deus, galera. Agora é 5k de coins. Agora ficou. O bagulho ficou louco, literalmente.
Vou ter que usar a poção aqui, que acabou meu boost, mano. E eu quero chegar nesses milzão logo. Boa, vendemos aqui mais um. A gente já tá com 680 de dinheiro, galera. Falta muito pouco. Tá, agora a gente vai ter o dinheiro necessário. Vou vender aqui, boa. E agora conseguimos um milzão aqui, mano, pra pegar o próximo magnete. Agora eu quero ver, hein. Agora a gente vai ficar OP. Mas beleza, bora aqui então comprar, né. Beleza, compramos. Tá, eu espero que seja melhor já, hein, mano. Eu espero muito que seja melhor. Tá, vamos ver, galera. Por favor, mano, fala que mudou alguma coisa, cara. Fala que mudou. Não, mano, eu acho que não mudou nada, galera. Eu não sei, eu acho que não mudou nada. Eu tô sem a impressão que não mudou nada. Mas de boa, né, de boa. Ah, mano, realmente fica aqui, galera. Ó, Rock e os normalzão. Ah, beleza. Nossa, mano, como é que pode eu ter chegado aqui falando que não tinha nada, velho. Na moral, velho. Que isso. Caraca, galera, como é que pode, mano? Tá, agora a gente colocou ele já pra rachar ali aquela pilha de coins, mano. Agora eu quero ver, olha isso, mano. A gente tá muito mais rápido. Beleza, ó, tu falou que eu já consigo melhorar meu magnete ali na loja de upgrades. Galera, eu também consegui encontrar um buchizão de coins ali, simplesmente quebrando as moedas. Da hora, velho. Nossa, agora sim, hein. E olha, já já a gente vai ter o dinheiro pra comprar o eggzão mais caro. Agora eu quero ver como é que vai ser. Esse egg vai ser bem mais forte, né, cara? Beleza? Vender aqui, boa. Agora é só a gente pegar o mais caro. Mano, tem que vir multiplicador. Vamos ver a nossa sorte. Olha ali, mano, tem aquele pad ali pegando fogo, cara. Vai, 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 mano, um pad bom. Ih, comunzeira. Beleza, mano, vai mandar os comuns então. No, mano, isso daqui dá mais 3 coins. Vocês têm noção do que é isso, galera? É multiplicador, mano. É, não, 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 agora descobri realmente era os pets, galera. Não sei se foram jogar, mano, ruxa nos pets, porque eles são a melhor coisa que tem. Olha isso, mano, a velocidade que eu enchi basicamente minha bag. Cara, agora a gente tá muito mais overpower. Olha isso, galera, na moral. Não, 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 não. Descobri o segredo, vou pegar mais um pet e aí eu começo a melhorar o nosso magnete, velocidade, mano, porque a gente tá, tipo, literalmente muito mais forte. Boa, galera, agora é só a gente pegar mais um petzão. Mano, imagina dar a sorte de pegar aquele de 15%, cara. A gente pegou o mais fraco, literalmente, que é o Beer. Pegamos um comum. Beleza, boa, boa, boa. Caraca, e 15%, mano, esse. Tá, agora a gente teve sorte, hein. E tem um level dele, galera. Que massa, vou dar uma equipe best. Pronto, já foi. Mano, nossa, agora tá bom demais. Que isso, eu já enchi meu inventário, velho. Não é possível. Não, não, eu tava falando que tava difícil. Mas, meu amigo, ó, a gente ganhou também um boostzão. Beleza, que é esse push? Ah, eu acho que simplesmente a gente encheu nosso inventário, cara. Que da hora, não, não, agora eu tô curtindo demais, tá. Antigamente eu não tava achando assim, é, ué, mano, tá fraquinho o jogo. Mas agora, galera, tá insano, mano, agora tá muito divertido. Mano, eu vou conseguir pegar outro pet agora, de novo, velho. Boa, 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 manda um bom, beleza. Manda um comum, mas já vai ajudar demais, velho. Tá, agora a gente vai colocar a equipe best aqui de novo. Vou colocar pra atacar, galera, esse baúzão aqui, ó, que agora sim a gente vai conseguir upar muito. Vou melhorar nossa velocidade aqui, ó, já que eu tô com 1500. Já foi, agora a gente tá mais rápido. Olha a velocidade que a gente destrói o baúzão, galera. Mano, tá insano, velho. Com esse baúzão aqui a gente já consegue encher um inventário, mano. Que surreal. Nossa, eu tenho que melhorar mais nossa mochila, velho. Simplesmente não tá dando conta aqui, cara. Cadê? Upgrade storage. Já vamos ficar muito mais overpower. Olha só, 1k. E agora deixa eu ver os magnetes aqui. O próximo vai ser 10 mil. É o preço da próxima área. Tá, beleza. Agora vamos evoluir isso daqui, ó. Porque a gente já consegue deixar muito mais forte, ó. Melhorei o range agora do nosso magnete. Ou seja, ele deve estar puxando muito mais de longe, mano. Boa, galera. Boa. Meu amigo, boa demais. Eu vou, acho que, tentar pegar uns pet melhorzinho, galera. Porque olha isso. Tem aqui um que dá mais 5, mano. É um multiplicador bem mais forte.
forte, mano, até. E olha, a gente conseguiu aqui, vamos conseguir mais 2x. E agora, mano, esse daqui é tipo pra encher, né, mano? Esse buchizão ali que cai é muito forte. Mano, veio outra coisa ali, deixa eu ver que é isso. Coin Bomb Power Up, mano. Que é isso, cara? Não, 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 esse jogo tá muito viciante, galera. Na moral, tem muita coisa nova, velho. E agora eu fiquei, tipo, muito OP, né, velho? Porque eu peguei os petzão aqui insano. Olha isso, mano. A gente destrói, acaba aqui, mano, com o seu negócio, velho. Na moral, beleza. Já pode vender de novo. Conseguimos aqui. Eu vou abrir mais. Eu quero muito pet, mano. Eu quero uns pet muito mais forte. Oh, pegamos o segundo melhor dessa área. Boa, galera. Tem um de 5%. Simplesmente um pet de 5%. Absurdo. Beleza. Vamos aqui abrir mais uma. E, nó, pegamos mais um bom. Beleza. Já tem 3 uncommon. Será que eu consigo pegar o de 5%, galera? É que ele é muito raro, né? É uma sorte ali que a gente vai ter que ter mesmo, mano. Por enquanto, só comum. Por enquanto. Conseguimos, galera. Pegamos, mano. Na moral, pegamos o melhor, velho. Aí dessa área, nice. Não, não, GG demais, mano. Nossa, galera, agora sim. Vamos dar uma equipe bash vezes 7 coins. Nossa, absurdo, vamos ver a força disso, galera. A força disso, brinca com eles. Nossa, a gente tá destruindo isso daqui agora. Quase hit kill, mano. A gente tá evaporando com o baú. Deixa eu colocar aqui nesse baúzão insano também, né? Agora eu vou vender, mano. Vambora, vender aqui 7, mano. Nossa, 700 deu 2 mil de, mano, dinheiro. Tá, deixa eu ver os upgrades. Eu já consegui agora correr mais rápido. Acho que tá na hora da gente ir pra próxima área, mano. Vamos usar a explosão aqui. Boa. A gente conseguiu aqui o Coin Bomber, né, velho? Que já bufa. E agora esse, mano. Não, na moral, aquele ali é o mais apelão, galera. Não tem como. Aquele é muito forte, mano. Será que eu consigo colocar mais espaço no nosso inventário? Custa 4.800, né? E o magnético custa 10 mil. Eu vou ter que ir pra próxima área, galera. Pera aí. Vamos vender aqui. Boa. A gente já tá aqui, ó, com 40% do dinheiro que a gente precisa pra próxima área. Custa 10 mil. Então aqui a gente só tem que pegar mais 6 mil de dinheiro. Olha esse buchizão insano aparecendo. Descendo novamente, caraca, galera. Vamos vender aqui, galera. E agora a gente já tem 10 mil. Beleza, agora é só simplesmente comprar a próxima área. GG demais, nossa, mano. Vamos pegar a próxima área aqui e compramos, mano. Ó, vai fazer até uma animaçãozinha. Meu, esse jogo tá muito caprichadinho, galera. Na moral, nossa, mano. E olha, melhorou ali a nosso sistema de vendas, mano. E tem evolução. Ouve pets. Tá, deixa eu ver o que que é isso, cara. Se a gente colocar, sei lá, tudo isso... Ué... Ah, mano, vou colocar os meus mais fracos. Vamos testar. Ó, eu tenho esses. Divine! Nossa, galera, não, não, não. Esse jogo tá muito bom, mano. Na moral, ele tá com muita coisa nova. Mas, ó, ele nem ficou mais forte que o meu, mano. Principal. Será que eu consigo evoluir, ó? Tá, será que dá pra eu evoluir com os mais fraquinhos ali? Eu vou colocar 2, será que dá? Não dá, tem que ser o mesmo, né? E tem que ser 4 do mesmo. Interessante, interessante. Tá, vamos agora colocar uma equipe bash aqui dos pets de novo, né? Porque simplesmente, mano, agora a gente tá muito mais overpower. Mas beleza, galera, o videozão vai ficando por aqui. Se você não é inscrito, não esquece de se inscrever. Cara, o jogo vai estar aí na descrição, porque ele é muito bom mesmo, mano. Eu curti bastante. Se vocês querem mais vídeo, comenta aí. É nóis, valeu, falou e fui!